E aí galera, beleza? Hoje eu tô trazendo aqui mais uma dica sobre a arruela aqui no pito aqui no fim da descarga, certo? Muita gente tem optado para colocar isso, eu também pretendi colocar e vi aqui que o resultado não era o que eu esperava. Por quê? Porque minha descarga já não é tão zoadenta assim, certo? E com essa rosca só ficou meio mais um pouco abafado, não ficou completamente, nem ficou aquela barulho de descarga coiote, como eu já vi nos vídeos, não, né? Ficou aqui, ó, vocês podem ver, ó, totalmente fechado. Vamos ver se foca aqui. Ficou só alguma brechinha aqui, ó. A ideia é tampar quase todo, né? Para ficar o mínimo de buraco possível para sair o vento da descarga, o ar da descarga, desculpa. Então, desculpa que tá sem a carenagem aqui da descarga, porque eu tirei para lixar e pintar. Tá um pouco feio aqui também, né? Mas não incomoda muito, né? Como eu havia falado. Então, galera, eu vou ligar aqui para vocês verem a diferença, assim, não vou enrolar muito com a arruela, né? Então, galera, dá pra vocês perceberem aí que não deu essa diferença toda, né? Assim, na minha opinião, não deu. Mas agora eu vou tirar a arruela. E vou ligar pra ver sem a arruela. Então, na minha opinião, sim, eu preferi deixar sem a arruela mesmo, porque pra mim continua o mesmo barulho, mesma zoada, né? Não faz muita diferença. E pra quem quer colocar aí pra testar na sua moto, ver se encaixa assim, fica legal, eu recomendo assim, como essa arruela que eu peguei no meu trabalho. É simples, você encontra em qualquer canto, em qualquer lugar. É uma arruela de 2 a 3 centímetros. Que encaixe plenamente aqui no final da sua descarga. Claro, se for Yamaha, né? Se for Honda, eu creio eu que tem que ser menor. 2 a 3 centímetros não precisa você bater para encaixar. Basta pegar um alicate, pode ver que tá um pouco torto, e encaixar aqui. Claro, também para não bater aqui no bico, né? Para não dar nenhuma sequela na moto, na descarga da moto. Então, galera, essa é a dica que eu dou pra vocês, pra quem quiser testar aí na sua moto, ver se fica bacana, né, o barulho, como eu vi em alguns vídeos aí, mas na minha moto não deu muito resultado. Então, galera, valeu aí, quem gostou dá uma curtida aí pela dica, valeu!